Doutor Responde. Oferecimento: Instituto de Radiologia Presidente Prudente, Visari Hospital de Olhos, sua visão levada a sério. Oncocare, referência no tratamento humanizado do paciente com câncer. E Laboratório Marcellini, especializado no teste de Covid-19. Quem responde essa pergunta é a doutora. Doutora Lucimari Bugalho, dermatologista. Olha só, meu cabelo está caindo muito após eu ter tido Covid. É normal? E o que eu posso fazer? Boa tarde, doutora Lucimari. Boa tarde, Maíta. É um prazer estar aqui no seu programa. Sim, Maíta, é normal ter uma queda de cabelo após a pessoa ter contraído Covid. Essa queda, ela pode acontecer de 2 a 3 meses após a doença. E ela é variável de acordo com a gravidade da doença. Inclusive, se a pessoa tem uma doença muito grave, que ela precisa até de ventilação mecânica, ela pode ter um surto de queda agudo até 2 semanas depois de ter contraído Covid. Mas normalmente é de 2 a 3 meses que inicia essa queda. E essa queda é retardada porque quando a pessoa contrai Covid, a célula que produz o cabelo, ela interrompe o seu crescimento. Por quê? Porque isso é sinalizado para o couro cabeludo, para o folículo, que o organismo precisa de todos os recursos para se recuperar da doença. Então ela deixa de produzir o cabelo, de fazer o crescimento do cabelo para cuidar de órgãos mais nobres. E essa queda ela pode se estender para até 6 meses ou além disso. É importante que a pessoa perceba se está havendo uma queda além do que é normal, porque cair até 100 fios por dia é uma queda normal, porque o nosso cabelo tem um ciclo. Mas se essa queda fica muito acentuada, é bom que a pessoa fique atenta e se for muito importante essa queda, que ela procure um dermatologista. Essa queda ela pode ser tão acentuada que o paciente pode ter alguma falha no cabelo ou até evidenciar alguma alopécia que o paciente tinha e nem percebia. É importante também que a pessoa tenha uma boa alimentação e que, assim, controle estresse, ansiedade, tudo isso vai ajudando na recuperação. Espero ter ajudado. Uma boa tarde. Obrigada, Maíta. Obrigada pela participação, doutora Lucimari.